A minha saudação a você que nos acompanha pelo site Turf Online. Vamos com as marcações em vídeo para a reunião de sexta-feira, 7 de junho de 2019, no Hipódromo da Gávea, no Rio de Janeiro. Na ocasião, serão disputadas 10 provas a partir das 17 horas e 15 minutos, Festival do Grande Prêmio Brasil 2019, começando com a primeira prova de sexta-feira, 1.500 metros, areia, destinada a produtos de 5 anos até uma vitória, 6 anos até 2, 7 anos até 3. Aqui, Suave Kick, número 1, animal vem de 2 segundos lugares consecutivos, tem tudo para brilhar, dificilmente será derrotado. Eu vou deixar o Energia Índigo, número 4, para segundo, formou a dupla no seu reaparecimento na Gávea. Minha ordem é 1 e 4, deixo o Los Panchos 3 como diferença. 1 e 4, diferença 3. Segundo páreo, 1.100 metros, areia pela variante, para produtos de 4 anos até 4 vitórias e 6 anos até 5. 5 anos até 4, 6 anos até 5. Aqui, Emperor of Kicks, número 6, dúzia do estúdio de embalagem, vive um grande momento. Venceu seus dois compromissos mais recentes, em ambas as ocasiões superando o Zolano. Este também já brilhou. Então eu vou com o Emperor of Kicks. Respeito muito o ouro, número 1. Falo de fase boa. Tenho que citar o Zolano também. Animal que vem de duas conquistas consecutivas, a última delas superando seus rivais por 5 corpos. Vou deixar como um terceiro nome aqui, este First Champion, número 5, montaria aí do Leandro Henrique, também é perigoso. 6, 12 e 1, diferença, número 5. Terceiro páreo, 1.600 metros, para produtos de 3 anos até 2 vitórias no Rio ou em São Paulo. Fire Whip, número 4, é outra boa oportunidade para o Leandro Henrique ampliar sua diferença na estatística. Eu vou deixar Super Cowboy, número 1, para segundo. Formou a dupla para Norusa, 3 quartos de corpo apenas, foi uma grande apresentação. O Fire Whip vem de vitória, a dupla 14 é melhor que qualquer uma das pontas, 4 e 1 fica sendo a minha ordem. Herdade, número 7, como complemento de trifeta. Quarto páreo, 1.200 metros, areia pela variante, para produtos de 2 anos sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo aqui. Hipstar, número 1, do Aras Moema, muito, muito raçudo. Putty Beck, mãe Wild Event, pensionista aí do Vitório Fornazaro, deve começar sua campanha vencendo. Terá, no entanto, em Malbec, meia dúzia, do Aras Figueira do Lago, um rival de grande respeito. Filho do Forrest, em mãe Elusive Quality. 1 e meia dúzia, a minha ordem, vou deixar Gramoxone, número 2, como terceiro nome, 1 e meia, cuidado com o 2. Quinto páreo, 1.200 metros, areia pela variante, clássico Luiz Gurgel do Amaral Valente, taça, criação e Turf Paranaenses 2019, para produtos de 2 anos e mais idade. Espíritos e Golden Cat formam uma parelha fortíssima aí do Aras Sweet Carol. Eu não descarto, inclusive, que a dobradinha prevaleça. Eu deixo para segundo o Eubacan, animal que na última chegou um pouco atrasado, foi quinto, não deu impressão de vitória na carreira vencida pelo Kapoor. 5 e 3 fica sendo a minha ordem. Cuidado, todo cuidado é pouco, com American Bull 62 e também com Penelope Charming, número 9, defensora do Aras do Morro. 5 e 3. Chegamos ao sexto páreo, 1.100 metros, areia pela variante, para potrancas de 3 anos sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo. Duck's Bull, número 3, do estúdio Sol de Agosto. Era inimaginável vê-la atuando com a Dean Magic, por exemplo. A Dean Magic conseguiu vitórias no Cristal, mas num páreo bem mais favorável que a Duck's Bull. A Duck's Bull correu velocidade do Festival do Grande Prêmio Bento Gonçalves, enfrentou Sangue Missioneiro, ganhou da Divertida Hayley, enfim. Se ela lembrar uma parcela pequena do que ela já produziu, ela deve vencer aqui. Eu vou deixar para a composição da exata Buzzer Cat, número 7, do Aracima. Foi quarto num pesos especiais recentemente.
Minha ordem, portanto, 3 e 7, cuidado com a Athena Machine 2 e com a D-Matic meia dúzia. Minha ordem, portanto, é 3 e 7. Passando a sétima prova, 1.600 metros, para produtos de 3 anos e mais de idade, clássico Breno Caldas, Taça Criação e Turf Gaúchos 2019. Go Go Boy, número meia dúzia, impossível marcar contra ele, vem de 3 vitórias consecutivas, cada dia produzindo mais. Vou deixar o Jardim Olímpico número 2 para segundo. Nas últimas 4 apresentações, obteve 3 vitórias, aí o representante do Aras Regina, meia dúzia e 2. Lasting Colony, número 11, e Símbolos 10, também com possibilidades, são perigosos e merecem ser considerados. Meia dúzia e 2, cuidado aí com os números 11 e 10. Passando ao oitavo páreo, 1.400 metros, clássico imprensa, Listed Race, homenageado o jornalista Léo Batista, da Rede Globo de televisão, páreo para produtos de 2 anos. Eu me recordo que o Aras Figueira do Lago venceu este páreo no ano passado com o Lohan e deve vencer desta vez com o Moby Dick. Moby Dick venceu os seus rivais na estreia por 4 corpos e meio, deixando impressão das melhores. Este filho do Cape Town tem tudo para brilhar e marcar um ponto na estatística para o Bruno Queiroz. Eu deixo o Keep Calm, número 3, pilotado do Leandro Henrique para segundo, estreou vencendo no Tarumã. Veio a Gávea, favorito, chegou quarto. Deve evoluir 4 e 3, portanto, a minha ordem. Masquinada 5 e Elmwood, número 1, são oportunidades que você tem aí para incluir um animal com um rateio mais elevado na sua aposta. Enfim, olho vivo neles, 4 e 3, diferenças 5 e 1. Passando ao nono páreo, 1.500 metros, areia para produtos de 5 anos até 6 vitórias, 6 anos até 7. Fletcher, número 4, e Gargalos Rios, número meia dúzia. Eu vou indicá-los pela categoria que ambos têm. Eles vêm produzindo pouco. O Fletcher foi apenas na última corrida que ele foi mal. Antes disso, ele havia vencido 2 provas. Vou com o Fletcher, deixando aí o Gargalos Rios meia dúzia para a composição da exata 4 e meia dúzia. Ele tem condições de produzir mais do que vem fazendo. 4 e meia dúzia, cuidado aí com o Kobe, número 2, e com o US Trick, número 5, 4 e meia, cuidado com os números 2 e 5. Para fechar a reunião, décimo páreo, 1.600 metros, para produtos de 4 anos até 3 vitórias no Rio ou em São Paulo, Luck for the Stars, número 2, do Estúdio Bico Doce, será o meu indicado. Vem de ótimo segundo aí para Facon, à frente de Natural Champion, recentemente venceu a prova especial em homenagem aos Cavalinhos do Fantástico, enfim. Tá num bom momento aí, volto a dizer, o Luck for the Stars. Eu deixo para segundo Nurag, número 11, defensor das cores do Estúdio Casablanca, corria provas fortes no cristal, não atua desde novembro de 2018. Não sentindo a inatividade, estará na briga pela vitória. 2 e 11, cuidado você deve ter com Halley, número 9, e com a Namíbia, meia dúzia, principalmente. Minha ordem, portanto, 2 e 11, 9 e meia dúzia, como alternativas para você que está buscando um rateio mais elevado. Neste momento, encerramos as marcações para a reunião de sexta-feira, 7 de junho de 2019, no Hipódromo da Gávea, no Rio de Janeiro, início do Festival do Grande Prêmio Brasil 2019, enfim. Agradeço a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui. Ao mesmo tempo, convido a seguir nos prestigiando no turfonline.com, turfonline.com.br e também nas nossas plataformas: facebook.com/turfonline, youtube.com/turfonline1. Inscreva-se no nosso canal. A todos, muito obrigado, muito boa sorte e até a próxima!